abrindo o enigma, só tem uma frase na tela. Legendary Forge, ou lendário pra frente, tava certo o tempo todo. Abre o enigma, só tem uma frase dela. Legendary word, legendary word, lendário pra frente, tava certo o tempo todo. Pra frente, estava certo o tempo todo. Mas depois de alguns